Jonathan. Quando você tava na, era moleque ainda, que você via filme do rock, o lutador, aquilo lá até hoje toca você de uma maneira especial? Ou você vê aquilo lá como, você não é a vida de um boxeador, não é um bom boxeador? Na verdade, o filme não é o que o boxeador passa, né? Mas a história é super legal, assim, é as lutas do rock, é uma coisa que, tipo assim, uma coisa que não acontece no boxe, né? Eu vejo aquilo ali. Mas é a história do filme. Mas não tem essa história daqueles caras que falam assim, não, eu vou cansar o cara de tanto ele me bater. Não rola isso, não? Não tem isso, não. Não rola isso, porque o boxe hoje tem rounds. Você ganha o round, você não ganha... o cara vai cansar e você vai ser o melhor, né? Tipo assim, o cara vai cansar e vou bater nele. Hoje não existe mais isso. Hoje, para um cara cansar, um cara que está bem treinado, é difícil. Ele vai manter, ele vai segurar, ele vai... Cansou um pouquinho, ele vai agarrar, ele vai embolar a luta e vai correr um pouquinho. E você vai ter a obrigação de também fazer o seu trabalho. Então, não vai ficar só apanhando. Você acabou com a minha ilusão, cara. Não, sempre que vê o rock lá, dá a maior emoção daquilo. Não, mas falei, agora, a história do filme, sim, é coisa real que acontece. Eu mesmo tenho uma parte do rock, não sei que rock agora, que filme é, que ele chega na academia, aí acha uma lua empoeirada, aí aí ele lembra do treinador dele, falando, de ver rock. Rock 3. Isso, acho que é isso. E essa parte me emociona, essa parte, pô, me sinto, pô, é muito legal, assim, né? E é um filme que eu gosto muito de ver, porque a inspiração é da história, não das lutas. Que o Rock apanhou, 10 rounds apanhando, e o último round recupera. Não, isso não existe. Isso é... Você falou aí do técnico lá, desse negócio do Jabê, eu imagino, porque teu pai foi técnico de vocês. Então, né, por isso. Qual foi a primeira coisa que teu pai falou quando você ganhou a medalha de bronze, cara? Você ganhou a medalha, antes de você ganhar, na hora que... fechou a luta, quando você foi abraçar teu pai, o que é a primeira coisa que você lembra de ter ouvido dele? Rapaz, falou assim, eu sabia. Ele botou assim ele antes dos Jogos Olímpicos, ele falou antes dos Jogos Olímpicos, tem entrevista ele falando, tá indo dois filhos pros Jogos Olímpicos, e os dois vão ser medalha. Não sei a cor delas, mas os dois vão trazer medalha. Ele falava isso mesmo, eu vi reportagem dele falando isso mesmo. When it's all over.